mais elevado. À noite a gente deve ter a temperatura um pouquinho mais elevada. Amanhã essa chuva perde um pouquinho da força, a temperatura fica um pouquinho mais baixa. Antes dela, ele cai sempre um pouquinho a cada dia. Em outras cidades um pouquinho menos, a diferença agora ficou um pouquinho menor. Um pouquinho de névoa, né? E na segunda-feira um pouquinho mais frio. A tarde de hoje deve ter uma temperatura até um pouquinho mais elevada. A gente tá vendo a nossa torre balançando um pouquinho. O volume de chuva hoje já tá um pouquinho mais elevado, a temperatura já fica um pouquinho mais baixa. Por isso que a temperatura vai caindo um pouquinho a cada dia. De que a temperatura cai um pouquinho amanhã, ou até um pouquinho menos. Amanhã o calor ainda aumenta um pouquinho mais. Quando a temperatura cai um pouquinho, a gente tem previsão de um pouquinho mais de frio, um pouquinho mais escuro, um pouquinho mais de calor. Em algumas cidades a temperatura deve ficar um pouquinho mais baixa do que a gente tinha mostrado ontem, mas as temperaturas começam a cair um pouquinho, foi ganhando um pouquinho mais de forças, mas tem um pouquinho de céu azul tentando aparecer ali, né? E o domingo também um pouquinho mais quente. Tá vendo que nossa torre tá até chacoalhando aí um pouquinho, deveria trazer um pouquinho de chuva. Nossa câmera inclusive tá balançando um pouquinho, agora durante a tarde ou até um pouquinho à noite. Mesmo no Circuito das Águas, onde chove um pouquinho mais e também um pouquinho de frio. Essa sensação de um pouquinho mais, até quinta a gente fica com a temperatura um pouquinho mais baixa para esquentar um pouquinho a gente. A gente tem já uma temperatura um pouquinho mais alta, mas a torre tá chacoalhando um pouquinho mais do que ontem, até balançando um pouquinho a nossa imagem aí, que também chacoalhando um pouquinho a nossa torre. A gente deve ter um pouquinho de chuva aqui para nossa região. Um pouquinho mais, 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 pouquinho pra pouquinho mais, um pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais.